E eu que recebi a sense do Nobruzeira apelão. Visão, Savitar, aqui é o Nobruzeira. E ó, vou te mandar minha sense aí, meu parceiro. Quer ver se é amassando, hein? Eita, Savitar, apelão. Apeludão. E é claro que eu já vim aqui testar ela, e, né? E, mano, se liga nesse escapa que eu tava acertando. É, quer dizer, eu acertei no primeiro round, porque nos outros dois foi só capa em mas... mim. Mas calma que com certeza até no final do vídeo a gente consegue testar essa sense. Inclusive nesse round aqui, se liga nesse escapa que eu acertei. Pena mano. Que quando foi pra finalizar aqui, eu pegou no peito, mano. Ah, e lembrando que eu vou passar a sense pra vocês no final do vídeo. Então já se inscreve aí no canal pra tá recebendo mais conteúdos como esse. E mano, essa sense é perfeita pra ser 80. Se liga na sequência que eu acertei de pelo capa. Pelo menos pra ser 80 ela tá Mac, viu? 4x2, agora bora ver se dá pra testar melhor essa sense. Já bora jogando a movimentação. Ih, vacilei. Mobile é foda que é wood demais, mano. Mas já no outro round a sense do Nobruzeira deu bom. Agora antes de eu mostrar a sense, já vai deixando o likezão no vídeo. Porque assim você é recomendado vídeos como então, esse. Então, essa daí que é a sense do Nobruzeira. Pelo menos é o que o Google diz.